Bom dia, o Pesca Alternativa está começando e desta vez quem nos leva para pescar é o Marcão. Muito animado, nosso pescador escolheu um local bem interessante para gravar, o rio Guaporé, que atua em grande parte do seu percurso como linha divisória entre o Brasil e a Bolívia. E hoje o pessoal de Osasco se prepare porque eu, o Diogo e o Marcão estaremos na loja Sugoi distribuindo 500 bonés autografados. E eu já fiquei sabendo que vai ter ofertas exclusivas para quem for até lá. Então não perca tempo. Agora, dá uma olhadinha no que vem por aí. Você vai descobrir um jeito simples para pescar o tucunaré. Tem também uma traíra brigadora. Boas dicas para usar as artificiais e um grande tucunaré faz Marcão perder o fôlego. Olha, o Marcão não é um pescador que gosta de se aventurar durante as gravações, mas desta vez ele não resistiu. Caminhou numa trilha só para pescar num lago totalmente preservado na Bolívia. Neste local, a pescaria não é permitida, mas nós conseguimos uma autorização do governo boliviano só para mostrar para você como é diferente pescar num lugar preservado. Olha só. Amigo pescador, bom dia. Uma aventura especial hoje com a gente. Você vai nos acompanhar. Legal. Saímos de São Paulo, chegamos em Cuiabá. De Cuiabá, pegamos outro voo, fomos para Vilhena. Chegamos em Vilhena. O Zé Luiz, que é o responsável pelo Guaporé Pesca Hotel, nos pegou com uma van com ar-condicionado bonita. Chegamos de noite. Tivemos uma noite ótima com ar-condicionado, dormimos. Saímos de manhã. Quando eu cheguei, fui tomar o café da manhã, vi esse quadro. Vi esse quadro, falei, onde nós estamos? Olha o vento que está aqui. Onde nós estamos? Estamos aqui no Guaporé Pesca Hotel. Falei, aqui é o rio Guaporé? Ele falou, é, Marcão. Eu falei, o que é isso aqui? Ele falou, isso é uma lagoa dentro da Bolívia, é proibido pescar lá. Eu falei, é preservado lá? É. Dentro do Parque Noel Kemp Mercado, que é um grande biólogo boliviano. O que que nós fizemos? Zé, vamos pedir uma autorização para a Bolívia, vão? Fomos à Bolívia, pedimos uma autorização, falamos com o guarda-parque Guelgue Áñez e ele nos concedeu. E aí o que nós fizemos? Vamos agora sair daqui do hotel, pegar um barco, vir aqui sem motor de popa para não poluir, vamos arrastar o barco 400 metros aqui, vamos sair aqui e aí vamos colocar o motor elétrico e vamos pescar. Vamos acompanhar a gente nessa aventura muito legal, eu estou super entusiasmado, vamos lá! Pessoal, vamos aproveitar agora de manhã, nesse silêncio maravilhoso, né? Vamos fazer essa ponta, essa grota aqui dessa lagoa aqui dentro da Bolívia. Olha aquelas pedras, que coisa mais linda. Meu Deus, vou aproveitar, vou pôr o óculos para proteger do sol e para poder olhar o peixe. O óculos polarizado é super importante sempre, principalmente quando você estiver pescando escaricial. É importante primeiro porque a gente consegue, na água lisa como aqui, a gente consegue ver o peixe se movimentar embaixo d'água, uma distância boa, embaixo d'água a gente consegue ver. E, além disso, protege contra as garateias. Você está pegando um peixe aqui, o peixe escapa, pode vir a garateia no rosto, qualquer coisa, e você está de óculos, vai proteger seus olhos. É isso aí, vamos começar. Bonitinho, olha que coisa mais linda, dá até dó de arremessar aqui. Mas vamos, não tem outro jeito, vamos lá, vamos. Lá na árvore. Nossa!
Ele vem vindo pra cá, ué. Ele vem no meio. Sai, louco. É bom ou não? Olha que coisa linda, rapaz do céu. Rapaz, calma. Calma, eu vou tratar bem, rapaz. Puxa, tirar um pouquinho a frição aqui, porque... Ai, não quero que você escape, rapaz. Você é muito grandão, bonito. Vem aqui, primeiro peixe, primeiro peixe. Primeiro peixe. Tem peixe aqui ou não? Mãe do céu. Não dá pra forçar, tem que esperar ele cansar mesmo. Aí. Eita, bicho bom, tucunaré pitanga. Aí, vem aqui que você vai cansar, devagarzinho. Eu vou cuidar de você, bonitinho. Olha aí, lindão. Ó. E, ó, gente, vocês estão vendo? É uma fêmea, hein? É uma fêmea. Imagine o macho desse peixe aí. É grande, hein? Calma, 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 calma. Venha cá, venha cá. Tá cansada, né? Tá cansada, né, bonitona? Vem aqui que eu vou cuidar bem de você, viu? Vamos por aqui, pertinho. Aí. Aí, garoto. Bonito, né? Bonitão. Aí. Nossa senhora. O que ele tá de ova. Você tá vendo o selo desse peixe? Deste lado. E agora olha deste lado. É muito menorzinho, ó. Tá vendo? Olha, ele tem uma mancha de um lado e outro tipo de mancha do outro lado. Hã? E aqui é o pitango vermelho dele aqui, ó. Tá vendo? Que lindo. Vamos tirar a garateia desse bonitinho aqui. Rapidinho. Rapidinho. Pronto, pronto, bonitinho. Pronto, bonitinho. Pronto. Vai. Vem cá, pera aí. Já foi. Tá vendo? Primeiro pincho, primeiro peixe. Vamos. Nossa senhora, isso aqui tá prevendo uma goleada, hein? Vai ser uma pescaria de goleada. Vamos lá, vamos continuar. Olha, você tá vendo como preservar é importante? Por isso que a gente sempre tá soltando peixe, tá falando para vocês, preserve, preserve, porque vocês vão pescar, seus filhos, seus netos. O que tá acontecendo é que o ser humano é terrível, né? No mundo inteiro ele mata, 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 destrói e depois não tem diversão. Então é isso aí, gente. Mata dois, três, senta no barranco, come fresquinho. E o resto você leva pro resto da sua vida o peixe, sabe como? Tira uma foto dele, você leva, ele vai ficar com você pro resto da vida. E te deu esse prazer enorme e você devolveu a vida. Porque a vida dele era sua, você pegou, você podia matar. Você devolveu a vida para ele. Experimente fazer isso, você vai ver como é gostoso, é muito prazeroso. Vamos lá que tá bom demais. Nossa, pegou a isca inteirinha. Uma bicuda, que linda, cara. Olha, pegou a isca. Nossa, que bicuda bonita. Eu nunca vi dessa bicuda aí, cara. Olha que bicuda bonita. Olha, bonitinha. Meu Deus, fica quietinha. Uma bicuda, gente. Achei que era traíra, deu batidinha igual a traíra. Ó o selo nela, ó. Ó o selo, ó. Bonita, né? Vem cá, menina. Deixa eu cuidar de você, vai. Vem cá. Vem cá, não vai escapar, hein? Esse bicho escapa barbaridade. Não vai escapar. Aí, já escapou. Oh, quase. Calma. Vem aqui, vem aqui. Isso aqui tem que pegar com a mão. Não tem outro jeito. Vem cá. Oi. Olha o que tem de dentro. Thank you.
Ô dentuça. Vamos lá. Bonita, né? Quietinha pra mostrar você, hein? Aí. Olha que bonita. Olha o dente, olha a boca. Aí, vamos lá. Vamos lá. Calma, vai me morder, vai. Calma, sai bonitinha, vai. Bonitinha. Vai. Aí. No próximo bloco, o trabalho das artificiais para pegar o voraz tucunaré. E um valente de 5 quilos pesa na linha de Marcão. Não sai daí, a gente já volta. Tem salto de tucunaré pintando por aí, hein? Oh, se tem! Voraz e predador, o tucuna não resiste a uma boa provocada. E aí é deixar o bicho brigar e ele briga mesmo, viu? Acompanhe o duelo Marcão versus Tucunaré. Pessoal, nós estamos indo para a cabeceira do lago. Por quê? Porque o sol está nessa posição, então a gente tem que trabalhar com o sol sempre nas costas do cameraman para poder dar a imagem mais bonita para vocês. Então, nós vamos no motor elétrico, que aqui nesse lago nem motor de popa, nada, é só motor elétrico mesmo. Então, o que vai acontecer? Eu vou aproveitar, já que está indo com motor elétrico, né? Como todo pescador, né? Olha aqui, ó, o que eu vou fazer. Presta atenção que eu vou fazer. Vamos ver se vocês vão adivinhar. Que, deixa eu tirar a isca primeiro. Tirei a isca, vou botar a outra. Ai, meu dedo, agora até tá um tiro aqui. Vamos, isquinha. Aí. Ah, pronto. Olha o que eu vou fazer, ó. Estão vendo aí, ó? Olha aqui, ó. Ó. Eu vou curricar, aproveitar o motorzinho elétrico. Deixar lá atrás. Vamos ver, a gente testa se o tucunaré tá no meio do lago. É legal. Pegou, o peixe tá aqui, opa, opa, e brilhando o bicho, hein, oh, legal, vamos ver o que que é, opa, tá tomando linha muito, o que será que é, meu Deus, um peixe bom, hein, gente, nossa, é um tucuna, acho que é, pegou pelas costas, um tucunarézinho, e pegou pelas costas, nossa, que força que ele fez, aí, pai. Pegou na lateral dele, o bicho é muito forte, meu. Como o peixe é 10 vezes mais forte sem estar na boca a isca, ó. Ó um pouco. Ai, rapaz, vem aqui que eu vou tirar você já. Vamos ver se eu consigo pegar ele aqui. Com a mão, né? Vai ter que ser. Show. Quieto aí. Pego você com a mão. Vem cá, vem cá. Aí. Ó a cor. Eu repito, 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 porque é muito bonito. Vai. Vai, bonitão, vai. Vai. Devagarzinho, aí. Vai. Bonitinho, devagarzinho. Isso. No pé daquela árvore. Traíra. Vamos ver o que é. É ela. Nossa, outra, olha o tamanho dessa traíra. Que isso aí? Show. Inacreditável. Vou pegar ela aqui.
Bonita. Bonita. Vamos tirar a garateia. Vamos tirar a garateia. Aí. Aí. Parece uma cabeça de cobra, né, gente? Ó. Pré-histórico. Calma. Aí. Bicho agressivo, animal, predador. Perigoso. Tucunarézico, piquitiquinho. É aqui. Bonitinho, vem. Isso. É bom que tem pequeno também. Vai crescer, né? Aí. Aí, ó. Pequenininho, ó. Ó. Como é que ele é manchadinho diferente, tá vendo? Ele é bem clarinho. Apesar que o tucunaré que tá no rio Guaporé, a água do rio Guaporé é mais verde. Então, ele tem mais as listragens assim, mais escuras, porque ele camufla melhor. E aqui ele é mais esverdeado, ele é mais a cor da água. E aqui a água é meia, é um pouquinho barrenta. Tá vendo como ele é? Ele é meio claro, amarelo. É diferente a cor dele. Por quê? Por causa da adaptação, para ele poder se camuflar melhor. Isso é a natureza, tá certo? Vamos pegar esse tucunarezinho aqui, vamos tirar e vamos soltar. Eu vou só tirar a garateinha dele aqui. Tirar a garateinha dele aqui, para nem pôr a mão nele. Aí, ó. Ó a pitanga dele, que bonito, ó. Eu não canso de falar isso, porque realmente é muito bonito. Aí, pronto. Vai crescer, rapaz. Vai crescer. Olha o que ele fez em mim. Me molhou inteiro. Vamos lá, vamos continuar que tá calor, tá bom demais. Vamos lá. Aí, gente, tô pescando isso com isca de fundo aqui. Bateu um tucunaré, pegando bastante aqui. Vamos ver o peixe. Opa, bonitão. E beleza. Aê, garoto. Belo tucunaré, pitanga. Mas como ele tá, a água é clara, ele tá clarinho aqui, ó. Ih, bonitão. Vem aqui, que eu vou te tratar muito bem. Olha, olha que beleza de peixe, gente. Não é bonito? Vem aqui, vem aqui. Calma. Ixi, santa, que coisa bonita. Belezinha. Belezinha, deixa eu tirar, ó. Nem vai machucar nada, bonitinha aqui a garateia. Aí, ó. Pronto. Essa isca tem que pôr aqui dentro, porque é de fundo, ela funda em rosca. Gente do céu, que beleza de peixe. Ô, tucunão. Bonito, que coloração, não? Hein? Aí, bonito. Bonito. Quando você quiser ir embora, eu deixo isso aí. Ô, belezinha, vai. Vai. Aí. Bonito. Suave, bonito e emocionante. Vamos continuar que tá bom demais, gente. Depois dos comerciais, a pescaria continua no Lago Boliviano, com boas dicas para você garantir um peixão. Não perca, o Pesca Alternativa volta já. Voltamos com mais pescaria no lado boliviano do rio Guaporé. Para fazer esta reportagem, nossa equipe ficou hospedada no Guaporé Pesca Hotel, localizado em Rondônia, às margens do rio. Olha que linda! Pequeninho. Olha o outro atrás, gente. Vocês estão vendo ou não? Deixa
Deixa eu mostrar, ver se dá para vocês verem. Outro seguindo atrás, que esse aqui já é machinho. Olha, desse tamanhinho o tucunaré já está reproduzindo. A fêmea estava atrás dele. Tá vendo? Vou pegar para mostrar para vocês. Vem cá, menino. Vem cá que você é menino mesmo. É jovem. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Aí. Jovenzinha, né? Gente, um tucunaré desse tamanho já está reproduzindo. Olha essa protuberância aqui, esse cupinzinho que ele tem aqui, né? Isso é, significa que ele está reproduzindo. Olha a cor desse tucunaré. Tá vendo? Ele já é diferente. O macho já tem, já é mais esverdeado. Tá vendo? Bonito, hein? Pequeno, mas bonito. Cara, você desde pequenininho já está lidando, é? Que coisinha, não? Vamos lá, vai criar mais. É uma raia, que linda, meu Deus. Olha na superfície, parece que ela sabe que está sendo gravado, ó. É beleza, hein? Vai, Roberto, vai para frente um pouco. Um pouquinho só, Roberto. Só um pouquinho. Aí, olha aí. Agora vocês vão ver ela bem de perto. Olha que linda essa raia, gente. Olha aí, ó. Ó, ela vai afundar um pouco agora para passar por baixo do barco. É muito legal, né? Oh, meu Deus, que coisa linda. Será que ela vai subir aqui de novo? Vamos ver. Não. É isso que é pescaria, gente. A pescaria é com isca artificial, com vara, carretilha, com molinete e com os olhos. A pescaria mais importante é com os olhos. O que a gente vê... Nossa Senhora, joguei um esquimbo, rebuchou um tucunaré muito grande atrás da minha isca e não pegou. E bonitinho! Vem aqui, pequenininho, mas é que tá com o que você quer, rapaz. Vem aqui, olha, olha a coloração desse bichinho. Abra a boca aí. Isso, pronto. Nossa, mas é engraçado, né? Então, o peixe tá chegando perto da pedra. Chegando perto da pedra, parece que ele fica mais escuro, a coloração dele. Calma. Quietinho aqui no meu colinho. Aí. Vai crescer, vai. Vai. Vai ficar grandão. Fica grandão. Aí, de ponta cabeça. Parece que ele não sabe que ele tá de ponta cabeça. Agora ele entendeu, ó. Ela? Tá vendo como é que é, gente? É assim que tem que fazer, tem que persistir. Opa! Ô, bicho bonito! É aqui, ele mesmo falei que era grande. Aí, ah, escapou! Não acredito que escapou! Não acredito que escapou! Olha aí, ó. Arrancou a garateia e abriu as outras duas garateias, ó. É o tamanho do animal. Lá que eu peguei. Afundou.
a última, hein? Aí. Au, tucunaré! Aí, meu filho! É aqui! É aqui, rapaz! É aqui, bonito! Nossa senhora, o que ele fez cair com a gente? Olha o que esse bicho fez, Caís, quer ver se ele atacou ou não. Coitado, por isso que ele tá pulando que nem louco. Vem cá, vem cá, vem cá, vou acudir você rapidinho. Vem cá, pai, para de ir pra lá. Vem cá que eu vou acudir você. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Oh, rapaz, perigoso, hein, gente. Toma muito cuidado com isso, hein. Pronto! Atirei a esquinha dele, bonito! Aí! Vamos lá! A pescaria no Rio Guaporé encerra com um grande presente. É, o Marcão levantou um tucunaré de 5 quilos. Mas tem um detalhe, é o pitanga, que normalmente não passa dos 4 quilos. Já imaginou como ficou o nosso pescador, né? Vamos conferir. Não quer comer na superfície, viu, gente? Não quer comer na superfície. Vou ter que ir na meia água mesmo. A hora que ele for comer de superfície, a gente vai descobrir, porque a gente vai trocando toda hora. Vamos ver. Vou trocar uma isca aqui. Vou ver uma isquinha aqui. Vamos ver o que eu vou pôr. Nessa isquinha de meia água aqui, vamos ver o que vai dar. Peixe bom, hein, gente? Vocês estão vendo? Aí, com cuidado, eu não quero perder você, não. Gente, olha aqui. Uma vara da Fleming, testa roça. Ela é de 5 a 14 libras. Ela tem 5,3 pés. Estou pescando com essa joia aqui. Uma curado 101. E com uma linha de mute de 20 libras. Olha que... Nossa senhora, esse peixe é grande, hein? Tá vendo, gente? Você pega peixe grande com tralha leve, gostoso, emocionante. Ô, louco! É um bonito tucunaré! Que lindo! Deixa eu mostrar ele pra vocês. Olha que animalão! Olha que animalão bonito! Testudo! Com protuberância, com tudo, pegou no canivetão. Esse, só se ele arrebentar. Ei, bonitão. Vem cá, rapaz. Cansou, tá vendo, gente? Não pode ter pressa, com calma. Vamos lá, devagar.
Abra a boqueta. Eita, tucunaré bonito! Vem cá. Vem cá. Vem cá devagarzinho. Ele tá cansado, velho. Olha aí. Cansou, mas tá meio que brigou, não. Foi brincadeira, não. Opa, opa. Opa, vem aqui, rapaz. Calma, calma, calma. Vem cá. Calma. Ei, beleza de peixe, gente. Olha só esse peixe, cara. Brincadeira. Meu Deus. Que coisa mais linda. Ô, louco. Uf, o tamanho da barriga dele. Gente, acho que dá pra eu ver o peso aqui, viu? Ó, aqui tá dando 5 quilos em cima. 5 quilos. Em cima. Vamos tirar. Ô, Roberto, tá aí? Foto. Vai acudir ou não? Acudir, vou tirar foto. Então venha tirar a foto. Desse tucunaré de 5 quilos aqui. No Guaporé Pesca Hotel do Zé Luiz, campeão Rio Guaporé. Mas a gente tá dentro de um lago. Nossa senhora, que coisa mais linda. No lago da Bolívia. Você é um grande reprodutor? Eu vou ter muito prazer de te soltar, de dar vida para você. Não sei como alguém pode matar um peixe como você. Ah, com calma, hein? Porque eu quero mostrar você um pouquinho pro pessoal dentro da água ainda. Aí, Roberto, tira uma foto. Deixa eu baixar aqui, Roberto. Uma foto com esse peixe comigo aqui. Aí. Tirou? Aí. Ai, maravilhoso. Vai, maravilhoso. Vai, olha a cor, gente. Olha a cor dentro d'água. Olha que coisa mais linda. Vai, vai, bonitão. Vai, vai. Aí. Ficar de joelho ou não? Tem que ficar de joelho mesmo. Vale a pena, né? Que coisa deliciosa. Vocês gostaram desse programa aqui nesse lago da Bolívia. Lugar preservado, gente. Vocês viram o tamanho dos tucunarés. Você viu a ação do tucunaré. O tucunaré não tem tanta resistência. É muito bonito, muito bonito, muito bonito. Por isso, eu vou dar um recado para você, que eu sempre dou para todos os meus companheiros, amigos, pescadores. É o seguinte. Gente, vou até ficar de pé. Preste atenção. Você está com o animal, com o peixe na mão, né? A vida dele é tua. Se você quiser, você dá uma pancada na cabeça dele e você mata o peixe. Mas se você quiser, você fotografa o peixe como o Roberto fez para mim, tá certo? Vai guardar essa fotografia para o resto da vida. Toda vez que você ver esta foto, você vai lembrar o local que você esteve, com os companheiros que você esteve, com a natureza bonita que é, tá certo? E o lugar preservado. Gente, olha, um abração para vocês, muito obrigado pela audiência. Olha, eu tô emocionado. Vamos nessa, a gente se vê por aí, numa próxima vez. Tchau, tchau, muito obrigado. Para fazer uma pescaria nesta região, é só ligar para o Edmar, da Pousada 7 Dias à Toa, neste número que está aparecendo no vídeo. Acesse o nosso site www.pescaalternativa.com.br. Faça o seu cadastro certinho, que lá sempre tem novidade. Até mais. Tchau, tchau. Tchau.